E aí, galera, tudo bem com vocês? Dani aqui para mais um vídeo. Quinta-feira chegou e o dia oficial dos meus vídeos serem postados. Brincadeira, tá oficializado na capa do canal, mas então, esse é o único dia da semana que vocês podem me cobrar caso eu não poste vídeos. Mas por favor, não me cobrem. Eu vou tentar postar nos outros dias, que nem eu falei no vídeo anterior, mas quinta-feira é o dia que eu defini real que era para mim postar vídeo sempre, sabe? Toda quinta. Então é isso. Então, caso eu não poste na quinta-feira, vocês podem cobrar nos comentários, tá? Mas eu gostaria que não cobrassem. Mas sempre eu vou estar explicando se eu não puder postar e o porquê eu não posso postar, ok? Mas eu acho que dessa vez eu volto de vez. E dessa vez, o vídeo de hoje que eu vou estar trazendo aqui vai ser uma aquarela relaxante. Então, eu vou estar pintando o Cavaleiro da Lua. Eu espero que vocês gostem. Eu só assisti dois episódios dessa série, mas eu já gostei bastante. Então, eu decidi desenhar ele, enfim, eu espero que vocês gostem. Não sei se vocês assistem a série ou saibam que série que eu tô falando, mas tá na Disney, né? Então, não sei se todo mundo vai ter acesso a essa série, no caso. Eu sei que no vídeo anterior eu falei que eu ia tentar evitar não colocar tanta música no, nos meus vídeos por conta dessa dificuldade de encontrar música sem direitos autorais. Mas esse vídeo em específico pedia por uma música, né? Porque, aliás, o que seria uma aquarela relaxante sem uma musiquinha relaxante no início? E não sei se durante o vídeo vai ter também a musiquinha, mas eu acho que sim, eu acho que eu vou colocar a música o vídeo inteiro. Mas vocês já estão sabendo porque vocês estão assistindo agora. E sei lá, eu acho que alguns vídeos vão precisar mesmo de música. Só que tem vídeos que não precisam tanto, então só a abertura do canal e o encerramento eu acho que vai ficar legal com música. Não precisa necessariamente o vídeo inteiro, que nem o vídeo anterior, que basicamente eu fiquei falando o vídeo inteiro e não teve música. Quer dizer, só no início e no final do vídeo. E aqui vocês estão vendo, eu pintei o fundo inteiro já em aquarela, eu pintei nesse verde mar, sei lá. Esse verde que eu não sei o nome. Mas eu gostei bastante dessa cor, né? Que foi escolhida. E daí eu vou adicionando os detalhes com um azul meio roxado, sabe? Para fazer as sombras do desenho. No cabelo eu acho que vai ficar como luzes, né? Porque o cabelo é mais escuro do que isso. Mas na roupa e tal, vai ficar como as sombras. E eu acho que fica num estilo muito legal. Ao invés de você pegar só o preto e diluir, ou sei lá, tentar fazer cinza, não sei. Eu não acho que fica tão legal quando a gente pega direto o preto para fazer a sombra. Eu acho que me habituei a isso, né? Porque também vários outros artistas falavam que não era muito legal isso, que fica meio esquisito, e principalmente quando você vai escurecer uma cor, tipo, ah, se eu quero escurecer o vermelho, daí eu coloco preto, não fica um vermelho escuro bonito, né? Vai ficar um vermelho sujo. Então, se a gente quer escurecer, a gente coloca um pouquinho de azul. No caso, se a gente quer escurecer o vermelho, a gente coloca um pouco de azul. Isso serve para outras cores também. Enfim, é assim que funciona. Daí, tipo, também o desenho fica com um aspecto muito mais bonito. E eu sigo fazendo os meus desenhos com o mesmo pincel de sempre, né? O número 10, porque é um pincel muito bom. E eu não sei se vocês assistiram os outros vídeos, mas eu acredito que em um outro vídeo meu eu acabei falando que os meus pincéis mais finos eu acabei estragando, porque eu não sabia que tinta acrílica estragava pincel. Mas enfim, agora eu sei, então eu evito ao máximo
usar tinta acrílica com os meus pincéis, exceto os que eu já estraguei, eu uso eles quando eu vou pintar com tinta acrílica, mas esse aí nunca vai tocar numa tinta acrílica, ou pelo menos nunca mais, porque eu devo ter usado, só que ele não estragou, porque eu acho que, sei lá, talvez eu usei uma vez ou outra, sabe? Então, ele está salvo. Mas também logo estarei comprando pincéis novos e separando o que é para aquarela e o que é para tinta acrílica, para não correr riscos de eu ficar sem pincel. Ah, e só para me explicar para vocês sobre a série, caso vocês não saibam, é um cara que tem personalidades diferentes, tipo, e basicamente ele não sabe, uma das personalidades dele não sabe que ele tem outras personalidades, e daí ele descobre isso, e que uma das personalidades dele é tipo um cara que luta por um deus, ele é tipo um servente, eu não sei se é assim que fala, de um deus egípcio. No caso, eu não expliquei direito, ele tem transtorno de personalidade. Eu acho que é isso. Eu espero estar explicando certo. Eu deveria procurar a sinopse da série para ler para vocês. Mas é basicamente isso que eu entendi pelos dois episódios que eu assisti, né? Então, eu espero que eu não expliquei tudo errado, meu Deus do céu. Ok, vamos lá. Basicamente, o Cavaleiro da Lua, ele descobre que ele tem uma outra personalidade. Na verdade, o Steve, né, que é o nome de uma das personalidades, descobre que ele tem uma outra personalidade completamente diferente da sua personalidade. E o nome dessa outra personalidade é Mark. Ou seja, cada uma das... sabe, esse transtorno dessa pessoa de ter outras personalidades... Cada uma das personalidades tem um nome diferente e uma maneira de agir completamente diferente. Mas eu pesquisei aqui no Google e não diz que é, tipo, pelo menos num lugar que aparece qual é a doença do Cavaleiro da Lua, não diz que é transtorno de personalidade. Diz que é uma desordem dissociativa de identidade. Então, outra coisa que tá escrita aqui, mas enfim, é isso. Eu acredito que tem o mesmo significado. Eu posso estar errada, não sou especialista, então não briguem comigo. E se eu falei alguma coisa errada antes de pesquisar, por favor, me desculpa e não briguem comigo, porque eu realmente só assisti dois episódios da série e eu não sei basicamente nada sobre esse personagem. Quer dizer, quase nada, né? Eu falei algumas coisas que eu sei, tipo... No caso das personalidades, né? Mas eu acho que ele não tem só uma, não. Eu espero não estar errada. É isso, gente. Então, quem já assistiu a série, não vem dar uma de chato aqui, não, tá? Pelo amor de Deus. Eu só tentei explicar mais ou menos. E vocês viram, eu acabei pesquisando pra não falar errado. Então, é isso, gente. Eu pesquisei. Aí, gente, que bonitinho que o desenho tá ficando. Ai, eu gostei muito de como ficou, do resultado e tal. Ai, o processo também foi muito bom. Eu não lembro se demorou muito pra secar quando eu tava fazendo esse desenho, porque era um dia frio, né, quando eu desenhei. Então, eu acho que não... Mas eu acho que não demorou muito, não. Mas eu gostei bastante de fazer, eu gostei muito de como ficou. Eu espero que vocês tenham gostado. E logo eu estarei terminando a série, né? Pra não falar nada de errado. Embora minha memória seja muito fraca, eu provavelmente vou esquecer muita coisa. Eu sempre esqueço muita coisa. Esses últimos dias eu assisti, sei lá, uns 3 doramas. E se você me perguntar alguma coisa sobre esses doramas, eu não sei te dizer nada. Eu realmente não lembro de basicamente nada desses negócios. Tanto que eu nem assisto tanto a série também. Eu não fico muito nessa. Eu sou mais de ficar no YouTube vendo vídeos aleatórios.
Esse é o desenho, gente, vendo mais de pertinho como que ficou. Eu, sinceramente, estou muito satisfeita com ele e eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem like, se inscrevam no canal, minhas redes sociais vão estar aqui embaixo. E é isso, agora, momentinho tirando a fitinha. Esse momentinho é tão gostosinho, exceto quando rasga. Mas é muito bom. Tipo, isso aí. Rascou. Isso aí dói o coração da gente. Mas tudo bem, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. É isso. Beijos. Bye.